Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer estar aqui novamente para compartilhar mais um vídeo com vocês. Meus amigos, gostaria de deixar meus pêsames para a família do Maurício Spencieri. Hoje eu falei com o filho dele. E o Maurício é um grande amigo nosso, é um grande amigo nosso. Há muitos anos ele comprava com a gente. E ele era tão amigo nosso que era 5 horas da manhã, a gente já estava falando, já quando eu estava saindo do serviço, a gente conversava via telefone, a gente brigava também muitas vezes. E ele foi uma das pessoas que muito me incentivava e foi uma das pessoas que me ajudou a ajustar, a chegar no ponto doce da caçadora, tá bom? Foi muito bacana esse conhecimento trocado com o Maurício, foi muito 10 mesmo. E eu vou repetir como nós fizemos isso. Eu fiz isso aqui em casa e ele fez isso lá na casa dele, eu testando alguns chumbos, ele testando outros, tá? Quando surgiu a parceria entre a CO2 Brasil e a Fiora, ou a Fiora e a CO2 Brasil, nós sempre fizemos peça, nós sempre fizemos cilindro, válvula, frames, sempre fizemos a estrutura, mas nunca tivemos cano. Gostaria de agradecer aqui também a Fiora, entrega editada do nosso projeto, que a gente estamos juntos até hoje aí. Quando nós fizemos a parceria, nós vimos uma grande possibilidade de redução de custo de produção da caçadora e entregar o melhor com um preço mais baixo, tá? Hoje tem muita peça que a gente não faz mais, justamente porque a gente adota uma padronização. Quando nós fizemos a parceria, eu precisava de uma pessoa de confiança que fizesse teste e testes reais com cronógrafo, com agrupamento, com distâncias. E o Maurício se prontificou a fazer esses testes junto comigo. Eu fiz os meus testes, ele fez os testes dele, e nós chegamos num consenso de que esse cano da Fiora sim resolveria o nosso problema de falta de cano. Então, a gente não tinha cano e a Fiora acreditou nesse projeto. Hoje nós temos cano e um produto de excelente qualidade, a um preço muito baixo que pode chegar em vocês ali cada vez melhor. Primeira coisa, eu gostaria de falar o seguinte: que canos são classificados em baixa, média e alta velocidade e também são classificados via calibre. Tem cano de 5,45, 5,548, 5,5, 5,51. Existem todos os tipos de canos, tem canos com choque, tem canos sem choque. Porém, a nossa indústria nacional nenhuma faz cano com choque, tá? Nem a CBC, e nem a Rossi, e nem a Fiora. Nenhum deles fazem cano com choque. Todos esses canos são sem choque. Inclusive as gamas de mola também são sem choque, tá? Fizemos os testes na caçadora e determinamos o ponto doce e o rendimento. Chegamos ao ponto doce. Se você deixar aqui a válvula um pouquinho aberta, ela vai dar 350 metros com chumbo de 1 grama e um rendimento de 25 tiros com 200 bar até 60, 70 bar. Esses manômetros geralmente eles não são confiáveis, tá bom? Mas geralmente é isso daí, 25 tiros bons de 200 bar até 80, 70 bar, tá? Se você deixar um pouquinho aberto. Se você fechar a torneirinha aqui um pouco, você fecha a torneirinha aqui um pouco, até encobrir aqui a rosca, você não está vendo a rosca aqui, né? Ela tem o máximo rendimento, que é 47 disparos, e atingindo o ponto doce com 330 metros por segundo, tá? Uma coisa que eu gostaria de deixar bem claro para vocês, que quando você fecha essa válvula, não adianta colocar pressão na mola, porque você só vai judiar da sua válvula e não vai aumentar a velocidade, porque a válvula não deixa sair esse ar, ela segura o ar dentro do cilindro. Então, para você ter potência, energia e velocidade, você tem que abrir, você tem que abrir, você tem que abrir, você tem que abrir, você tem que abrir. E essa é a posição, mais ou menos, quando você vê aproximadamente duas voltas de rosca aqui, ó. Quando você estiver vendo duas voltas de rosca, quer dizer que ela está com a válvula aberta. Aí você pode colocar na média a mola ou na máxima. E ela também, ó,
você tem que soltar e a mola tem que empurrá-lo. Tá vendo? Ok? Essas são as configurações. Pessoal, ajuste de máximo rendimento é esse daqui, ó. Você quase não vê a rosca da torneira, tá? Quando você deixar duas voltas, está vendo duas voltas ali, tá em média rendimento, ou seja, a válvula vai abrir pela metade. Se você jogar aqui, ó, com três, tá toda aberta, ok? É assim que funciona mais ou menos a regulagem. Não deixe ela toda aberta assim, porque você vai gastar muito ar e não vai ter eficiência alguma. E também não pode apertar assim, senão você danifica o percursor aqui, ok? É essa posição aqui. Ó, você está vendo a rosca lá? Essa posição aqui é de fechado, ok? Vocês vão ver agora eu explicando os gráficos e também logo em seguida os disparos. Oi, meus amigos, no último vídeo falando sobre PCP, ponto doce e rendimento, nós obtivemos esse gráfico aqui. Foram 47 disparos, velocidade máxima 331 e a média 265 metros, tá? A energia máxima 55 e a média foi 36. Mas o que interessa para a gente é o ponto doce, tá? É a melhor eficiência dessa válvula. Essa válvula está totalmente fechada na potência mínima regulada do martelo, então ela não consegue abrir mais, ela não consegue entregar mais ar. E ela entrega literalmente aqui, nesse ponto, 331 metros e 55 joules, está marcando ali, ok? Isso quer dizer que esse aqui é o ponto doce, esse é o ponto doce. Agora vamos ver qual foi a melhor eficiência. Se vocês analisarem aqui no tiro 22, nesse tiro 22 aqui, ela estava aproximadamente 170 bar, mais ou menos. E aqui no ponto doce, ela atingiu 331 com 140 bar. E aqui nesse ponto, com o 39º tiro, 292,42 joules. Então, essa aqui é a melhor eficiência, tá vendo? 39. Então, se você analisar aqui, ó, 39 menos 22 dá literalmente 17 tiros. 17 tiros aqui, que são os 17 tiros de melhor eficiência, ok? Esse aqui que nós entendemos nesse gráfico aqui. Esse tiro aqui você não conta, você desconsidera, porque provavelmente o chumbo estava fora de medida ou coisa parecida, ok? Mínima potência 180 bar tem no cilindro, ok? Cento e sessenta bar, 207.
317. Bar. Bar. 10 disparos, ainda, ixi, dá mais bastante tiro ainda. Aproximadamente 120 bar. Tá com 100 bar agora. Olha lá, deu 15 tiros, tá? Tá com 80 bar. Ainda dá mais uns 5 tiros até chegar a 50 bar. Show! Eu vou dar mais um tiro aqui pra ver se foi eu que... Será que fui eu que tremi na base aqui? Nesse gráfico, como a gente já sabia o ponto doce, nós sabíamos que o ponto doce começava com 170 bar e ia até mais ou menos 90 bar, e daria 17 tiros, resolvemos utilizar um chumbo mais pesado um pouco para a velocidade não extrapolar. Vocês viram que foram 16 tiros, eu tinha falado para vocês que era 17, vocês viram aqui que deu 16 tiros, velocidade máxima deu
318, a média 295 e a mínima 246. Deu uma energia de 59 joules, uma média de 51 joules e a mínima deu 35. Vocês podem ver aqui que começou com 286 metros, 47 joules, atingindo aqui o pico de 59 joules, aqui 308 metros. Bem nesse pico aqui, ele atingiu 140 bar e depois começou a cair, né? Foi caindo, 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 caindo. Então, nós podemos considerar aqui, então, que são 13 tiros de máxima eficiência aqui, né? São de máxima eficiência, são esses 12 tiros aqui que você tem uma energia muito boa e uma concentração, um agrupamento muito bom, ok? Isso aqui que a gente consegue entender nesse gráfico aqui com chumbo de 1,17 gramas. Bom, pessoal, agora a gente vai fazer o teste com o cilindro remoto, tá? O cilindro está com 3.600 PSI, 3.700, com uma saída de 140 bar, que é o melhor performance embaixo aqui, tá? Tá com a válvula fechada, tá com a mola em mínima, então ela tá em rendimento aqui e no melhor performance, ou seja, no ponto doce. Então aqui a carabina está com 150 bar. Vamos acoplar aqui o cilindro remoto. O cilindro remoto está aqui, fechado. Está com 3.700 PSI. E vamos liberar aqui ar para carabina, ó. Está liberado o ar para carabina. O álbum lá está 15 passos. Isso aqui nós vamos fazer rendimento e ver como que ela se comporta em regularidade. O chumbo é JSB Heavy 18 grains. Deixa eu mexer aqui para não apagar a página. Talvez o primeiro tiro esteja diferente na velocidade, mas logo o segundo, terceiro tiro ela já equilibra, tá bom? Bem fora lá, né? 312. Eu acho que foi uma dedada minha aqui, vamos ver. Foi uma dedada minha.
12 disparos. Dedado, hein? A regularidade está excelente. Gente, agora que tá com 3.000 PSI, dá tiro demais da conta. Vou parar por aqui, tá em 25 tiros, já dá para ter uma noção. Tá com 3.000 PSI ainda, já deu 25 tiros. Eu acredito que nessa média aqui de rendimento ela vai dar uns 70 tiros mais ou menos, pelo que tá gastando aqui, tá? Tá com 3.000 PSI agora, deu com 700 PSI, deu 25 tiros. Vamos colocar mais 700 aqui, vai dar mais 50, mais 25. Então acredito que vai ser de 50 a 70 tiros regulados, tá? Então é isso aí. Não vou muito prolongar aqui não, senão fica muito longo esse vídeo, tá bom? Neste outro gráfico, pessoal, nós já sabíamos o ponto 12. Vocês lembram que naquele gráfico anterior dava 318 metros por segundo, que dava 59 joules, né? Então a gente pegou o cilindro remoto, estabilizou em 140 bar e começamos a atirar. E foi atirando. Vocês podem ver que deu 25 tiros aqui, isso porque nós não quisemos atirar mais, tá? Nós fizemos aqui só um teste. Deu a máxima 316, uma média 314, a mínima 309. E a velocidade máxima 58 joules.
e a média 57. Vocês verem aqui, ó, que tudo ficou entre 309 e foi até no máximo aqui 317. Isso é uma perfeição, tá? Muito bom agrupamento, muito tranquilo aqui. Ficou praticamente igual arma de fogo, extremamente regulado, top de linha, entregando a máxima energia, entregando a máxima energia, tá? Entregando a máxima energia com pouquíssimo gasto de ar. Finalizando, esse agrupamento de cima aqui foi um agrupamento sem cilindro remoto, com cilindro da caçadora, com uma eficiência aqui de 57 joules, se não me engano, 59 joules, não lembro de cabeça, mas está bom pra caramba. Esse outro aqui está melhor ainda porque foi usado cilindro remoto, deu 25 tiros aqui, dois flyer ou dois dedilhado mesmo, gatilhado, vamos dizer assim, mais 23 tiros. Ficaram em menos de uma polegada, ficaram com 20 milímetros, tá bom? Excelente, muito bom. O cano é um espetáculo. O cano é bom pra caramba. Agora, você tem que fazer testes. Não adianta você receber uma arma e querer que a arma aceite aquele chumbo que você sonhou que a arma vai bem com aquele chumbo. Quem escolhe o chumbo é a arma. Então você tem que testar. Tem que testar e tem que ajustar, tá? Sempre aconselho a começar em baixas velocidades, porque se você fizer um agrupamento desse a 15 metros, que nem é feito aqui, com certeza a 30, 40, 50 metros você vai ter também um agrupamento perfeitamente aceitável. O que eu quero dizer é o seguinte: caçadora chama-se caçadora porque é uma arma de caça, ok? Por ser uma arma de caça, a classificação dela fica da seguinte maneira: você atirar em pé, em 10 metros, você tem que dar 3 tiros e ficar dentro de uma polegada. Então, você apoiando, em 10 metros você deu 3 tiros, se ficar dentro de uma polegada, é uma arma de caça, é uma classificação para arma de caça. Se você quer uma carabina de precisão, você tem que ficar em pé, atirar, você tem que dar 3 tiros e só tem que ver um furo, ou seja, todos os tiros tem que bater um dentro do outro. Essa é uma definição de carabina de competição. Pessoal, obrigado por ter ficado até o final e até o próximo vídeo. Valeu!